Meninas, a Alicia vai apresentar o vídeo. Fala, Alicia. Vai fazer slime, né, Alicia? Então, meninas, quais os ingredientes que nós vamos usar para fazer slime? Cola, água boricada, bicarbonato, glitter. Glitter também. Não, mano, eu já falei glitter. Quais os outros ingredientes, Manoel? Shampoo, creme dental, corante então, e uma colher. Nós vamos fazer um super slime, né? Gente, que cor vai ser seu slime, Eloá? Roxo. E o seu slime, Manoel? Amarelo. E o seu, Alicia? Feito com glitter e qual cor mais? Você vai querer vermelho ou laranja? Aqui. Tá, nós vamos colocar glitter, mas qual vai ser a cor do seu slime? Vermelho. Meu. É seu, né? Então, galerinha, nós vamos pausar o vídeo aqui e depois vamos mostrar pra vocês os ingredientes no recipiente. Gente, quem tá vendo nosso slime é os pets. Isso, os pets estão assistindo. Maminhos, os pets. A Lola tá dividindo com a gente que o pai dela deu pra ela. Aqui tem shampoo, bicarbonato, corante e água boricada. E cola. E creme dental. E creme dental. Agora nós vamos acrescentar a cola. Cola. Mistura. Viu? À medida que mistura a cola, já vai dando a liga. Mas coloca mais cola aí, tá pequeno. Mistura, Alicia. Coloca mais cola aqui, Viu, gente? À medida que vai misturando a cola, ele já vai dando a liga de slime. Põe mais um pouquinho aqui de cola. Daqui a pouco vamos mostrar pra vocês o resultado. Então, vamos lá. Então, gente, ficou assim. A minha não deu certo, então eu fiz outra, por isso demorou A muito. primeira não deu certo. É. Deu, mas ela não ficou muito molinha, não. A gente fez outra pra Eloá. Eu acho que faltou shampoo no Eloá na hora da mistura, porque o shampoo deixa ela mais macio. É. Mostra o seu, Manu. O meu é esse. Amarelo. Eu vou mexer na minha. Deixa cair igual cachoeira no prato. Cai igual uma cachoeira. Olha. Olha isso. Um por vez. Olha isso, meu. Olha o meu, Tchau. Olha o meu, gente. Gente, olha o meu. Gente, olha o meu. Eu não fico. Consegue, o seu foi sim. Caiu. Então agora nós vamos acrescentar glitter nas nossas slimes. Vamos deixar ali. Gente, vamos fazer o teste da... Vamos. Nosso slime ficou muito bom. Vamos fazer o teste Eles acrescentaram glitter agora no slime. Mostra aí, Lu. A minha não dá pra ver muito, né, gente? Mãe, fazer o teste da bolha. A gente vai fazer o teste da bolha. Quando o slime começar a ficar quebradiço, é só vocês acrescentarem mais uma gotinha de água boricada. E aí ele começa a ficar molinho de novo. Vamos vir aqui fazer. Gente, deixa o seu like, compartilha o vídeo com seus amigos. E clica na notificação para não perder nenhum vídeo. Então, bye, bye. Tchau, beijo. Tchau, Lu. Tchau.